Cadê tatko Já de? mohu mať kuviak kaveruža, lepšie s ňou. Vem te junto, é pai, meu anjo, pai. Ai, não, paco. Ai, ai. Mas. Ai, da bene, vem te junto, smordi, não, paco, bis. Ai, baciate. Baciate. Idem, aj, ajmo. Ga, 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 ga. Ajmo, idemo da se bemo, požurite. Ajde, ti debeli, brže. Ajmo, i ti, gospodjo, ajde, idemo.